Vai pro popo. É onde tá do... Nossa, o cara tirou o gol. Pegou não? Então, golaço! A bola bateu nele, né? Vai trocar, tá? Ah, exatamente. Segurança interna. Mas nome é foda, que é silêncio. Tudo é... Tipo, é... Prego... Tira essa porra, né? Porque ele é de... Vai dar fome de sim. Dá força de sim. Se tromba, né? Agora, eu tô lendo, aqui, pô. Vai pra 9. Aí, cara, não tem como não, pô. Acabou. Aí automaticamente já tá de